Falando nesses egos aí, e nos prestígios, e nas... como que eu posso dizer? Nessas relações que a gente tem que trabalhar, e com as identificações que a gente tem, né? É natural eu não me identificar com vários tipos de... algum tipo de natural. Linguagem, me identificar com outra. É natural. Eu tive que lidar com o ego da Cláudia Alencar, uma grande atriz no qual você dirigiu. A respeito, eu tenho um respeito, uma admiração absurda dela. Mas eu fiquei em maus lençóis aqui na entrevista quando eu falei pra ela que ela viveu algumas gerações. Ela levou pro pessoal e falou que é que porque eu comecei com a idade dela. Como é pra você, um cara que é praticamente da minha idade, da mesma geração, lidar com atores que nem como ela, tão grande, que foi torturada na ditadura militar e que passou por uma situação... ou seja, ela é uma grande dama do teatro, uma grande dama da cultura. Cara, é muito engraçado. Porque eu passei maus lençóis com ela. Depois eu recebi um monte de crítica. A gente é super amigo, fala no WhatsApp. Mas na hora foi punk. Não. Mas você tem que ser honesto, cara. Eu amo a Cláudia, então posso ser honesto. Porque, pô, já convivei muito com ela. Não, ela é maravilhosa. Você sabe, a gente já beijou a sarjeta junto. Então, a verdade é que a Cláudia, quando quer ser difícil, ela é difícil. Não dá pra quem ficou aí te xingando. Cara, quando ela quer ser difícil, ela é difícil. Ela é canceriana, né? Ela é canceriana. É, meu signo. Mas quando eu trabalhei com a Claudinha a primeira vez, hoje eu acredito que já seria diferente, mas teve uma hora que eu cheguei, eu e o André... Que é muito louco, cara, quando a gente sente que a pessoa... Porque ser difícil é uma resistência. Foi uma coisa que eu descobri, Bruno. No final, não é que a pessoa tá ali... Quando alguém quer te dar um esporro ou quer te colocar alguma coisa do tipo, ai, você sabe o que eu já fiz? Ela só tá se mostrando insegura. Ela tá insegura, sabe? É uma resistência. Daí quando um ator vai lá e bota um calibre desse, a gente vai lá, chega e fala, ah, é mesmo? Porra, beleza, então faz aí o que você quer. E é muito louco, a partir do momento que as pessoas escutam isso, elas ficam... elas não querem fazer o que elas querem. A partir desse momento, elas baixam um pouco a crista e querem ser dirigidas, porque eu acho que elas entendem que não é uma questão de poder, mas muito mais uma questão de empatia de uma pessoa que está de fora fazer algumas provocações para ela ter um trabalho incrível. Que é isso que um ator quer. Um ator quer ter um trabalho incrível.